todo seu. Bom dia, artigo do Clube de Revista que eu vou apresentar hoje, é um artigo de revisão que apresenta uma análise de 12 mil casos de prostatectomia robótica, abordando principalmente os aspectos de desenvolvimento de técnica e de resultados funcionais. A prostatectomia radical é o tratamento de escolha, câncer de próstata, né? Inicialmente uma técnica aberta, evoluindo com a evolução das técnicas, passou a laparoscópica e hoje em dia a robótica já está bem difundida. A evolução da técnica robótica gerou melhores resultados funcionais, principalmente a curto prazo, apesar de resultados oncológicos semelhantes às outras técnicas. Uma das coisas que ele trata com mais ênfase no estudo é a preservação parcial dos nervos, em contrapartida ao que era antigamente proposto, que era o tudo ou nada, ou preservação ou não preservação. Fala ainda de um mamograma para prever a extensão extracapsular do tumor prostático e um sistema de classificação anatômico poupador dos nervos. Para melhora dos resultados funcionais, necessidade de um desenvolvimento contínuo de uma técnica de preservação desses nervos, que no estudo ele cita basicamente como a liberação precoce e retrógrada atérmica do feixe e uma dissecção apical mínima sem abertura da face endopélvica, que ele trata como tendo melhora nos resultados funcionais iniciais, nos resultados a curto prazo. Foram 12 mil casos operados por robô, realizados por um único cirurgião, Patel. E o artigo trata principalmente em relação aos princípios da margem cirúrgica positiva, a continência, a potência e as pequenas alterações na técnica cirúrgica que ele demonstra. Em relação à margem, os principais resultados da prostatectomia radical, independente da técnica, geralmente são relatados por esses três fatores, que é a continência, a potência e a recorrência bioquímica. E a margem cirúrgica positiva é um fator preditivo independente da recorrência bioquímica, recorrência local e do desenvolvimento de metástase. Em vários estudos grandes anteriores, essas margens cirúrgicas em tumores PT2 e PT3 foram de aproximadamente 9% e 33% respectivamente. Nesse estudo, a taxa foi um pouco menor, de 5,8% no PT2 e de 26% no PT3. E, claro, nos pacientes de alto risco, a taxa global foi um pouco maior, sendo de 8,5% no PT2, 26% no T3A e 53% no T3B. Aqui a tabela mostrando os resultados do estudo presente até em relação aos outros estudos. Em termos pré-operatórios, o estágio clínico foi o único fator preditivo significativo, com as maiores taxas de margem cirúrgica positiva para T3 versus T1 e para T2 versus T1C, foram os que tiveram significância estatística. Com relação às variáveis perioperatórias, o estágio patológico e o percentual do tumor na peça cirúrgica foram os fatores preditivos para a margem positiva. Diante disso, reduzir a margem em tumores de alto volume, de alto estágio, para que reduzir o número de margem positiva, é necessário remover os tecidos suspeitos de invasão fora da cápsula. Ele cita ainda que em alguns estudos posteriores, mesmo tumores de mais alto grau, tumores considerados mais agressivos, eram orgânico confinados, estavam restritos à próstata mesmo, tendo fatores preditivos que indicariam extensão extracapsular. E ainda outros em que a extensão extracapsular seria de poucos milímetros, que poderia ser feito, podendo ser feito uma preservação parcial. Daí um nomograma que permite geração do gráfico que mostra o nível de provável extensão. No estudo ele mostra esse nomograma, que é um paciente de 72 anos, com PSA de 3,
com o lobo esquerdo na biópsia sem doença, o lobo direito com 3 pontos de doença presente na biópsia, o Wilson 7, jogando no gráfico, ali apontado pela seta azul, mostrando que uma margem de 3 milímetros ou mais daria uma segurança em relação à margem cirúrgica positiva. E esse tipo de modelo ainda está atualmente em processo de validação. Em relação à continência, é um dos principais, continência potência junto com a margem, são os principais pontos que ele cita no trabalho, devido ao impacto na qualidade de vida. Refere que os estudos relacionados à prostatectomia robótica têm apresentado bons resultados, com taxa de continência atingindo mais de 90% em um ano, mas que a continência precoce ainda continua sendo um desafio. Os resultados apresentados em grandes estudos anteriores foram de aproximadamente 58% no primeiro mês e 79% em 3 meses, e nesse estudo os resultados foram ligeiramente melhores, 67% em 6 semanas e 85% em 3 meses. Ele cita a recente modificação da técnica, que ele considera como um dos fatores que auxiliam nessa recuperação precoce, que é a preservação do tecido periuretral ao redor do corpo, evitando a abertura da face da pélvica. Cita ainda a taxa de continência da primeira e sexta semana, já sem paciente sem usando pads, de 37% na primeira e 77% na sexta semana. Aqui a figura ilustrando, à esquerda a técnica clássica com abertura da face endopélvica, e à direita que é a MDA, que é a Minimal Upper Dissection, que é sem a abertura da face endopélvica. A recuperação é multifatorial, vai depender da idade, índice de massa corporal, mobilidade do paciente, tudo isso. Mas em outros estudos, Chicanoi e colaboradores relataram que a idade, PSS e o inventário sexual masculino foram independentes para os fatores de continência pós-operatória. Com relação às técnicas cirúrgicas, Van der Poel e colaboradores relataram que foram influenciados pela quantidade de preservação da face lateral da próstata. Em relação às técnicas que ele cita no trabalho, a reconstrução do colo vesical, ele refere como essencial reduzir o diâmetro do colo antes de iniciar a anastomose vesicoletral, realizando uma aplicatura lateral no colo até que o tamanho seja coincidente com o da membrana uretral. Ele destaca uma série desses pacientes do ano de 2006, 279 pacientes que foram operados, sendo que 279 foram operados, sendo que 74 deles necessitaram reconstrução e tiveram um alto índice de continência ao 3, 6 e 12 meses. O ponto de suspensão periuretral, além da hemostasia para facilitar a dissecção do ápice da próstata, foi descrito inicialmente por Walsh na técnica aberta, pelo próprio Patel introduzido na técnica robótica, e o mecanismo de continência seria o suporte anatômico da uretra pelos tecidos ventrais na face pública. Outra série que ele destaca, essa ele não cita as datas, mas de 331 pacientes, a mediana de recuperação dos pacientes que foram submetidos a essa técnica foi de 6 semanas, contra 7 semanas aos que não foram submetidos, mas a longo prazo, 3 meses, dos 331, 237 recuperaram. Dos 331, 237 que foram submetidos recuperaram e 94 dos que não foram submetidos. Em relação à reconstrução posterior, primeiramente escrita por outros colaboradores, foi modificada em detalhes para a introdução na técnica robótica. Serão
duas camadas, a primeira entre a face anterior Verrier e a face posterior do rabo esfíncter mediano da RAF, e a segunda camada realizada entre o colo vesical e a uretra posterior. O suposto mecanismo seria o realinhamento, que facilita na recuperação da continência, seria o realinhamento dos tecidos dorsais para a bexiga, proporcionando nas famosas vésperas ao alívio de tensão e a capacidade de recriar o suporte posterior com o realinhamento dessas fibras. Aqui é a ilustração da reconstrução posterior nos dois planos de sutura. É necessário um intervalo mais curto de recuperação na continência dos pacientes submetidos a essa técnica, 43% contra 23% aos que não foram submetidos, isso em uma semana, e em 4 semanas 52% contra 29%. Em relação à potência, também é um desafio, tanto seja a preservação ou o retorno da potência. A preservação do feixe nervoso deve ser a traumática e a térmica. Também tem uma recuperação multifatorial, mas a idade, o inventário sexual, o IF e a preservação dos nervos durante a cirurgia são fatores preditivos fortes. E ele cita como sendo o principal a preservação do nervo cavernoso. No estudo, utilizando o inventário sexual, o IF, que é um questionário simplificado, e as avaliações subjetivas, as taxas de recuperação foram de 38% em 3 meses até 95% aos 18 meses. Em relação às técnicas de preservação do feixe nervoso, a técnica térmica e retrógrada, do ápice para a base da próstata, precisa que a robótica gera uma melhor visualização das estruturas em relação à técnica aberta. Outra técnica que ele cita é a alternância, que seria o topping, que é em relação ao posicionamento da angulação da câmera, da ótica do robô. E ele coloca o fato sem uso de energia ou tração para evitar a neuropraxia. E essa manipulação não apenas para preservar o feixe, mas todo o cuidado para não haver tração excessiva ou lesão iatrogênica ou qualquer coisa do gênero que possa afetar ou a preservação ou a recuperação do feixe nervoso. Merecida que, devido à proximidade do feixe nervoso com a base da próstata, acredita que a liberação de forma retrógrada pode evitar o reporte inadvertido e o risco aumentado de margem positiva. O feixe é liberado no meio da próstata, onde os nervos convergem para um feixe mais condensado, dando assim uma massa nervosa maior. Aqui a ilustração do feixe vascular penetrando na face de Verrier. Aqui a artéria, que serve como guia anatômico. A técnica de alternância, seria o toggling, seria o giro da lente da 20, 30 graus para cima e para baixo. Inicialmente, 30 graus de baixo para cima, vai dar acesso a um plano avascular para poder liberar o feixe consideravelmente mais alto em relação à próstata. Em seguida, gira-se a câmera 180 graus e faz o toggling inverso, de cima para baixo, que vai gerar no final, na verdade, o ideal seria essa dissecção. Mas aqui mostra. Aqui a câmera a 0 grau e aqui a câmera a 30 graus de baixo para cima, com visualização do plano avascular. Conseguindo-se dissecar esse plano avascular, teria um feixe nervoso totalmente preservado. Para finalizar,
Ele se tem do grau anatômico de preservação do feixe, que vai do grau 5 até o grau 1, grau 5 maior que 95% de preservação, onde o plano está medial à artéria. É, grau 4 é uma preservação parcial, mas ainda grande. O plano está entre a artéria e a cápsula. O grau 3 já estaria na face lateral da artéria. O grau 2 já é uma preservação mínima, já com o feixe nervoso já bem prejudicado, apenas alguns milímetros lateralmente à artéria, e o grau 1 é nenhuma preservação do feixe. Aqui a ilustração em relação à artéria, que é tomada como ponto anatômico, como referência anatômica. Então, quando está medial, quando essa disseção consegue ser feita medial à artéria, a preservação é grande. Quando ela é lateral, a preservação é pequena ou nula. As limitações, ele cita que os dados específicos sobre a disseção apical mínima ainda estão sendo analisados e vão ser relatados em uma publicação futura. Cita ainda que os 12 mil procedimentos foram realizados por um único cirurgião, então a análise da curva de aprendizado é deficiente, e que os dados futuros vão incluir parâmetros perioperatórios, taxas de complicações e ajustar resultados oncológicos e funcionais. Ele conclui que após os 12 mil casos ainda há o que aprender, ainda há o que melhorar e especializar, apesar de não haver grandes avanços cirúrgicos, grandes mudanças, mas são pequenos ajustes. E inicialmente eu falei que eram três fatores principais que eram buscados, que era a continência, a potência e a margem livre, sempre como a pentafecta sendo o ideal, tanto para o cirurgião quanto para o paciente, que seria a cirurgia R0, com margem cirúrgica negativa, ausência de recidiva bioquímica, ausência de metástases, paciente continente e potente. É isso. Nossa. E aí? O que você achou do artigo? Acrescentou alguma coisa na sua vida? Ah, acrescentou. Você já ouviu falar em trifecta? Sim. O que é uma trifecta? Para câncer de próstata. Tem os três iniciais, como eu falei, margem negativa, potência e continência. E o pentafecta? Margem. Bom, ausência de metástases e recidiva bioquímica. Então, assim, hoje o que a gente busca no câncer de próstata, no tratamento cirúrgico, hoje a gente fala muito mais em pentafecta do que trifecta. Além disso, a gente tem que ter um cuidado muito maior com os desfechos oncológicos e os resultados funcionais, de uma forma global. Assim, é uma revisão interessante para mostrar que não vai ser, se bobear, eu acredito que possa ser o único cirurgião que vai conseguir chegar nessa casuística, esse N de 12 mil, um único cirurgião. E não é mentira não, viu, cara? Eu vi ele fazer 10 cirurgias em um dia. Em um dia. Eu vi. Tá? E realmente, assim, é um cirurgião que está fora de série, né? E essas preservações, né, que a gente falava, que todo mundo que não fazia robótica, não é assim, não, tá. Então, quando a gente começa a utilizar essa tecnologia, a gente vê que faz diferença realmente. Principalmente nos resultados funcionais ali imediatos, né? A longo prazo, um ano, as coisas se assemelham, mas o resultado pós-operatório espetacular, a ponto de eu operar num dia e dar alta no dia seguinte para o paciente. Ele vai para casa. Tá? Com 15 dias, o cara voltou a trabalhar normalmente. Hoje em dia a gente tem retirado a sonda no prazo de 7 dias, porque a anastomose que você faz ali é uma coisa assim que nem na cirurgia aberta eu consigo fazer. Não adianta. A gente tem começado a replicar isso aí agora com a laparoscopia. E uma coisa interessante que eu tenho visto, né, com toda essa experiência, a gente já falou algumas vezes aqui, a gente adquiriu muita experiência cirúrgica da cirurgia aberta,
A gente estudou a anatomia até um determinado ponto, porque era aquilo que a gente precisava, que os nossos antecessores precisavam, porque eles só conseguiam enxergar aquilo a olho nu. E quando foram incorporadas novas tecnologias, nós precisamos aprender novamente a estudar anatomia. Então está todo mundo reestudando as anatomias. Hoje, se você vai no Congresso Europeu agora, eu vi lá, tem um capítulo só de anatomia na próstata, de vascularização, de nervo, porque a gente está começando a acessar, através da tecnologia, é um robô, é 3D, é coisas milimétricas, que você consegue entrar em espaço que o seu dedo não entra. É tecnologia de coloração de artéria, de vaso, de nervo, de linfonodo, que está fazendo com que a gente comece a reestudar, porque hoje, o grande problema que a gente tem na cirurgia, que eu vejo, é a falta de conhecimento do cirurgião com as variações anatômicas. Porque quando está tudo no livrinho bonitinho, ele vai de seca, não lesa lá. Mas se tiver uma variação anatômica, a chance dele ter um acidente no intraoperatório, ter um sangramento ou lesar alguma coisa, aumenta. Aí depois ele começa a se questionar. Mas por que que teve um sangramento aqui? Por que que aconteceu isso? Por que que meu paciente ficou incontinente? Então, a gente tem que parar para entender o que a gente está fazendo e não simplesmente fazer por fazer. Volta um pouquinho aquelas imagens ali. A outra coisa, volta, isso que eu estava vendo. Assim, para você, volta a tabela, aquela tabela. O conselho que eu te dou, aí, toda vez que você for fazer uma tabela dessa e você quer mostrar um dado, não corra o risco de contar com o mouse. Se o seu mouse não funciona, você não vai conseguir mostrar. E se você tiver um laser point e for apresentar na televisão, você não vai conseguir apresentar. Então, o que eu te aconselho a fazer? Duplica esse slide, coloca um slide sem nada, e o segundo slide você faz um quadrado em volta daquilo que você quer. Tá? Porque automaticamente, quando você passar, ele já vai abrir e já vai colocar a sua marcação, e aí você não fica na dependência de mouse e não fica na dependência do laser point. Eu já vi tanta gente, olha aqui, ninguém consegue ver o laser point, está sem bateria, aí ninguém consegue ver, entendeu? São pequenos detalhes. Desce ali, três slides, aí. Vocês têm utilizado essa ferramenta? Aqui acaba que não, porque acaba se fazendo muita cirurgia aberta, mas é importante você começar a se preocupar com essas ferramentas, esses hologramas, para te auxiliar na tomada de decisão, na conduta. Até mesmo para você saber se você vai preservar mais ou não um lado ou outro. Esse grupo de papel, na verdade, quem ajudou a construir isso foi o filho do Roma. Tá? Ele é italiano. E ele utilizou isso aí, fez uma ferramenta e disponibilizou online. Tá? É press.it de Itália. Tá? P-R-S-I.it. Você tem esse nomograma que você joga essas informações lá. É muito simples, muito rápido. Você coloca lá a idade do paciente, PSA, estadiamento, e calcula para você. Só que o que eu tenho percebido? Com isso, a gente precisa estratificar melhor nosso paciente com relação a fragmentos de biópsia. Hoje, quando a gente pega biópsia, como é que vocês mandam? Vocês fazem o fragmento, como é que vocês mandam? Mas até conversando com o Diogo, porque ele falou que já tentou fazer, já tentaram fazer fragmento de seccionado certinho, mas que a patologia também parece que não colabora. Então, assim, isso é uma coisa que eu vejo e é humano. Se é humano, a gente vai lá e conversa, pressiona. É interessante para a gente? Isso vai fazer diferença lá na frente ou não? Está aí a ideia de um trabalho que a gente pode fazer. Será que no serviço público, mandando o lado direito ou o lado esquerdo, e se a gente fracionar base, médio e ápice, esquerdo, base e direito, será que isso muda alguma coisa? Um gosto, seja lá o que for? Não sei. Mas a gente tem que começar a seguir uma tendência que as pessoas estão vendo que tem melhores resultados. E é isso que a gente está fazendo hoje, lá fora, com a melhor tecnologia. Então, se você sai e entra no mercado de trabalho usando isso, o próprio paciente já vai chegar para você e falar: mas doutor, o senhor mandou só dois frascos, direito e esquerdo? O meu primo, cara, tem 20 frascos ali, e tudo separado, isolado, bonitinho e tal. Cara, já começa aí o problema. Ele já vai perder a confiança em você, ele vai começar a te questionar um monte de coisa, você não vai ter o que falar. E hoje a gente já sabe que quando você coloca dois fragmentos ou mais no mesmo frasco, existe altíssima chance de fragmentação.
E quando você tem essa fragmentação, acabou, o patologista não vai conseguir fazer o que ele precisa fazer. E aí você não vai saber quanto de fragmento está comprometido pela doença ou não, se eu vou optar por vigilância ativa, entendeu? Então hoje, a recomendação dos patologistas é um fragmento para cada frasco. Você diminui a chance de fragmentação e você tem aquela tira bonitinha, entendeu? Tem uma aula que o patologista deu hoje de fora, foi espetacular, é um cara que acho que vale a pena a gente ter a oportunidade. Cara, foi muito bom, muito bom. Então a gente começou com o patologista, que realmente lida com isso, e uma das coisas que ele falou, a única peça em urologia que você não deve abrir é a próstata. Tá? Porque isso vai dificultá-lo na margem da composição. Agora, rim, tumores maiores de rim principalmente, o ideal é que a gente abra a peça e coloque no formol, porque o formol vai impregnar o tumor para estabilizar. Porque senão essa peça, essa tecida vai entrar em autólise e vai decompor. E aí o formol ele só age por fora. Se o tumor for interno, não vai adiantar nada. E se demorar muito essa peça chegar até ele, acabou. Tá? Então tem esses nomogramas. Você já usou algum outro nomograma para predizer risco, comprometimento de líquido foronodal? Então, já, assim, já. Isso é uma coisa que eu quero sistematizar com vocês para ser regrinha. Chegou aqui, câncer de próstata, nomograma 1, 2, 3. Vamos ver se a gente consegue fazer isso. E aí a gente começar a anotar essas informações. Eu faço isso no meu dia a dia, cara, eu tenho as informações todas rapidíssimas, muito rápido. Tá? E tudo aquilo, passa um pouquinho, tudo aquilo que falou de preservação, de neuropreservação, realmente... Ai, para um pouquinho, volta. Realmente interessante. Então aí você tocou num ponto de realinhamento. O grande conceito hoje que a gente tem, que eu vejo mundo afora, é assim, o conceito que a gente acaba tendo, não destruir. Porque se você não destrói, você não precisa reconstruir. Então a chance de você ter alguma alteração funcional anatômica já diminuiu bastante. Então, cada vez mais, a gente tem percebido que essa técnica de abrir endopélvico e tudo mais, quem realmente tem um volume maior já não tem feito isso mais. Então, nós estamos fazendo cada vez mais a preservação. Aqui no Brasil, não sei se você conhece, o Dr. Rafael Coelho, de São Paulo, né? Ele tem desenvolvido uma técnica onde ele preserva muito mais do que o papel. Tá? Mas na verdade o que eu percebi é que o Patel modificou um pouquinho o Rafael e fez, colocou o nome dele, ficou. Mas assim, né? O Rafael aprendeu com ele e a coisa foi evoluindo. Mas essa preservação me agrada muito mais do que a brinca pélvica e até mesmo tecnicamente. Uma coisa que eu percebo, quando eu preservo a face endopélvica, fica muito mais fácil de secar o feixe vasco nervoso. Porque essas estruturas da face endopélvica ajudam a tracionar isso lateral. E aí, consequentemente, eu consigo enxergar melhor o que eu tenho que enxergar. Tá? E aí, Luciano, eu estava vendo, a gente poderia depois fazer lá para a pós-graduação, utilizando o modelo do cadáver vivo, e como eu tenho um robô lá na UERJ toda semana, a gente fazer uma técnica de reconstrução anterior. Eu estou pedindo os meninos para fazer isso, para ver se a gente melhora a taxa de robô, e a gente vai usar depois o modelo do cadáver vivo, para estudar. Está parecendo a Globo, né, cara? Mas eu falei que é sério. Então, o cadáver fresco lá em Rio de Fora, para a gente estudar essa anatomia. Depois pegar isso aqui, ver como fica essa reconstrução, ver se tem um racional nesse sentido. Talvez fazer estudo. Porque a gente está vendo o seguinte, com essas reconstruções posteriores, você consegue melhorar. Mas as reconstruções anteriores ainda estão muito bem definidas. E tem alguns trabalhinhos mostrando que quando você faz a reconstrução posterior e anterior, a recuperação é ainda melhor. Tanto é que hoje as pessoas já estão começando a falar em retios espero, já ouviu falar? Onde você não faz a prostatectomia por cima. Você não abre a perna, não abre nada. Você vem por baixo. Você vem pelo reto. Tá? Vesícula seminal entra e faz como se fosse uma prostatectomia perineal. Quem está fazendo aqui no Brasil é o Tobias. Estão começando a fazer, já está tendo uma experiência bem legal. Então, assim, não é para qualquer um. E essa técnica só começou a ser desenvolvida porque o robô te permite essa visão 30 graus de baixo. Assim. Isso na aberta você não faz? Você faz? Não, não faz, não faz. Assim, eu acho que pode até fazer, vai ter uns malucos que vão tentar fazer, mas assim, você vê que uma coisa puxa e volta a outra.
A tecnologia te permite enxergar uma coisa que você aplica na cirurgia aberta, que aplica na robótica, na laparoscopia, e aí a coisa vai andando. Agora, para vocês, só para eu finalizar aqui, passa aquela imagem do feixe vasco nervoso. Volta aí. Vocês estão começando a perceber, presta atenção nisso. Olha como ele coloca o clipe. Vocês conseguem ver essa diferença? Você consegue ver essa diferença? Isso é uma coisa que chamou muita atenção e eu vejo todo mundo fazendo isso na laparoscopia. Todos, todos, praticamente todos, todos fazem isso aqui. Tá vendo o feixe aqui? O pessoal pega o clipe e faz assim. Pega o feixe. Check. Então quem é que não me garante ou me garante que a ponta desse clipe não pegou o feixe lá e é o próprio clipe que pode seccionar o corpo ali? Olha como ele coloca o clipe. Aqui, ó. Ele disseca o feixe e coloca o clipe entre a próstata e o feixe. Porque ele só quer pegar esses vasos que vão entre a próstata. Então ele coloca aqui e corta. Então hoje, se você entra e faz essa técnica preservando desde aqui de cima, você consegue soltar tudo isso e dá para você ver nitidamente esses vasinhos aqui. E são poucos. E hoje com isso a gente consegue até economizar clipe. Em vez de você usar uma, duas, três cartelas de clipe aqui, que custa um absurdo, né? Sabe quanto custa uma cartelinha de clipe? Quase R$250. Cartelinha. Cada clipezinho daquele ali tem uma faixa de R$40, R$50, só para vocês terem ideia. E aí, quando você pega e coloca aqui, você está preservando. Está vendo? Olha o que ele preservou. Vocês conseguem entender isso aqui? Então, se ficou sangrando um pouquinho, não se preocupe, às vezes você fica muito preocupado. Ah, dissecou, pegou uma veiazinha e começou a sangrar. Não. Não fica foda para querer botar clipe, porque senão você estraga tudo o que você fez dentro da preservação. E outro ponto muito importante é aqui, ó. Quando você começa a dissecar aqui, aí você começa a aprofundar, aí tem um sangramento, que você vem, ou coloca o clipe, ou vem aqui e corta. E aí tudo que você preservou aqui, você vai ficar em cima. Então comece a prestar atenção nisso na dissecção de vocês, e na cirurgia laparoscópica, que eu gosto de conseguir ver isso muito bem, mas comece a prestar atenção, inclusive nas cirurgias abertas que vocês forem fazer. Tá? Então, assim, só para finalizar aqui, eu pedi o Ricardo para ir semana passada, agora fui convidado lá no São José, pessoal da Oncoclínicas, né, que está coordenando agora, a Mariana. Ela está com uma programação de convidar os residentes em urologia para fazer como se fosse um estado de observação lá e tal, passando pela oncologia clínica para aprender a administrar essas drogas, essas medicações e tudo mais, e prescrever e fazer um acompanhamento. Na radioterapia, para que vocês possam entender um pouquinho de radioterapia, uma coisa que eu sei que vocês vão gostar, fazer um estágiozinho ali com o robô. Vocês vão entrar no simulador e treinar um pouquinho e tudo mais. Tá? Mas isso deve estar começando só por aqui. De qualquer forma, hoje eu estou vendo que a gente está tendo mais espaço para isso. Então, a gente pode estar até fazendo um observador, um estágio de observação com vocês. Posso ver até na UERJ. E quarta-feira de manhã, como é que vocês estão aqui? É dia de ambulatório bravo, né? Mas vai acabar um ambulatório às 4 de manhã. Tudo mal, tá pertinho. Mas é assim, é um ambulatório de revisão, né? Que é o mais cheio. E os procedimentos. Ambulatório tá. Móvel, a gente tem jogado também muito extra, nossa, assim, tipo, de biópsia, vídeo, pra quarta de manhã lá, né? E outra coisa, estou com um projeto lá no Quinta Glória, já fechei com eles. Todo sábado de manhã a gente faz uma cirurgia robótica. E aí, se vocês quiserem também. E aí, eu posso também agora ser próprio, se vocês tiverem interesse, quiser. Não precisa fazer certificação. Não, está na hora, né? É agora. Aproveita isso. Aqui eu estou pegando o bolso lá. Tá? Então, as portas estão começando a abrir nesse sentido. Algum comentário, senhor? Impressionante uma casuística. E outra característica, né? Que eles vão ficando em um determinado tipo de cirurgia. Né? Não, para você ter uma ideia, ele tem duas salas cirúrgicas só para ele, dois robôs. Então ele sai de uma sala para outra. Só que o melhor não é isso. O melhor é o intraoperatório, assim. O paciente já entra anestesiado. E já entra todo pronto. Ele já entra na maca, prontinho.
Não precisa nem mexer na perneira. É uma coisa em fábrica mesmo. Ele, quando termina a cirurgia, afasta o robô, tira o tubo, o anestesista leva ele para fora com o carrinho todo e já entra o outro. Já limpou, acho que 5 minutos no máximo, já limpou e já entrou outro paciente. Para você ter uma ideia, a gente fez isso tudo, deu tempo da gente parar, almoçar tranquilamente, porque o almoço era, o restaurante era na sala do lado aqui, então é como se ele atravessasse o corredor. Assim, ele tem uma estrutura maravilhosa. O tempo cirúrgico dele de tocar até tirar de o... tocar até, cara, 1h15, cara. 1h15, 1h30, no máximo. 1h15 até na hack. A grande vantagem dele é assim, o que que acontece? Os fellows fazem tudo. Tudo entre aspas, solta a bexiga, quando chega na próstata, o cara já sai e já vai pro outro. Enquanto ele está fazendo a próstata aqui, o outro já está posicionando, já está soltando a bexiga, já está fazendo o que tem que ser feito. Então assim, tum, tum. Porra, quem sabe um dia a gente chega lá. O Patel, ele tem mais ou menos a mesma idade do Rafael Coelho, mas mais velho. E o Rafael Coelho está com uma média de 40. Ele é mais operado no Brasil. O Rafael está com mais ou 38, 40. Não, de pacientes operados. Ah, não sei. Ah, tem bastante. Não chega aí só. Mas já passou, eu acho que uns 1.500, 2.000 pacientes fácil. Já passou.